Ao analisarmos uma espécie, uma das características que muitas vezes chama atenção de início é o tamanho do corpo como um todo ou de uma estrutura específica. Se for algo muito evidente, é normal que queiramos dar um nome baseado nesse aspecto da criatura. Vem comigo então para mais uma aulinha de radicais de latim científico. No episódio de hoje falaremos de alguns adjetivos para descrever tamanho e forma. Esse episódio conta com o apoio de Linnaeus, ou contaria se ele estivesse vivo. Ao menos é o que eu espero. Vou apresentar hoje os radicais para grande, pequeno, longo, curto, largo, estreito, pesado e leve. E já vai dando uma de Iguanodon aí e deixa o seu joinha. Vamos começar grande, então. Como de praxe, vamos separar o lado direito para o latim e o esquerdo para o grego. A palavra para grande em latim é magnus, um adjetivo de primeira classe, cujo feminino é magna e o neutro é magnum. Não esquece de conferir meu vídeo sobre os gêneros e declinações, caso você ainda não saiba o que são as classes de adjetivos ou os gêneros do latim. Vamos aos exemplos de uso. Aster magnus, Daphnia magna, Dendrochilum magnum, magnimus. Olha o i de ligação aqui no último exemplo. Mus significa camundongo. Magnimus, então, é um camundongo grande. Mas temos uma segunda palavra em latim que também tem o sentido de grande. Grandes. Nesse caso, é um substantivo de segunda classe, onde o feminino também é grandes e o neutro é grande. Essa palavra é óbvia, né? É de onde temos a palavra correspondente em português. O caso é que inicialmente grandes significava algo como crescido. Era um adjetivo que indicava um animal ou outro ser que tinha chegado ao seu tamanho máximo durante o crescimento. Mas com o tempo passou a ter um significado mais geral de qualquer coisa grande e assim se tornou um sinônimo de magnus. Exemplos de uso: fundulus grandis, coccinea grandis, macrostomum grande, grande crepídula. Em grego, a palavra para grande é megas, ficando megalé no feminino e mega no neutro. Na adaptação para o latim, fica megas, megala, mega. Apesar da aparência estranha, esse é um adjetivo de primeira classe. As formas masculina e neutra são irregulares, pois deveriam ser megalus e megalum. No entanto, em latim, esse adjetivo é comumente reinterpretado como sendo de segunda classe, e se usa a forma megas tanto para o masculino quanto para o feminino, enquanto mega continua sendo usado para o neutro. Exemplos: Tirocopa megas, Azura megala. Perceba como nos dois casos o gênero é uma palavra feminina, e portanto o adjetivo precisa estar no feminino também. No primeiro caso, megas é a forma feminina com o adjetivo interpretado como sendo de segunda classe, e na segunda, megala é com ele interpretado como de primeira classe. Por causa dessas duas formas conflitantes, duas formas também ocorrem como prefixo. Uma forma simples, mega, como em megaquile, e outra completa, como em megalossauros. Mega aqui é uma forma amputada do radical, como a gente já viu em aulas anteriores com mico versus miceto e espermo versus espermato. Vamos seguir para os pequenos agora. Em latim, parvus, parva, parvo, primeira classe. Exemplos: Ilomiscus parvus, Joruna parva, Ureaplasma parvum, Parvibaculum. Também temos mais uma palavra para pequeno: minutus, minuta, minuto. De novo, primeira classe. Assim como grandes de fato significava crescido, minutus de fato significa encolhido, reduzido, mas com o tempo passou a ter um significado geral de pequeno. Exemplos: Tanzânia minutus. Perceba aqui que o gênero Tanzânia é masculino, mesmo terminando em A. Por isso, minutus e não minuta. Virbia minuta. Zodarion minutum. Rosa minutifolia. A rosa de folhas pequenas, folhas reduzidas. Já em grego, a palavra para pequeno é mikros. Mikra, mikron. Adaptada para o latim, fica micros, micra, micrum. Primeira classe. Exemplos: Nesofontes micros. Bruquesia micra,
Carlodinium Micron e Microraptor. Tá, mas peraí. Micros é pequeno. E Macros? Macros não é grande também? Afinal, a gente diz microscópico e macroscópico. Não exatamente. Macros, na verdade, significa longo, comprido. Vamos falar logo dos radicais para longo, então, e aqui abrir uma exceção e apresentar o radical grego primeiro. A palavra para comprido em grego é makros, makrá, makron. Não, não tem nada a ver com aquele makron lá. Ao menos eu acho que não. Será que é makron porque... Na adaptação para o latim, temos macros, macra, macrum. Primeira classe. Então, apesar de o significado original de macros ser longo, comprido, ele também teve, em muitos casos, seu sentido expandido para se referir a grande. Talvez justamente pela similaridade com micros, formando assim um par bonitinho, micro-macro. Assim, em latim científico, esse radical pode ter os dois sentidos. Você vai ter que tentar entender pelo contexto de cada uso. Exemplos. Faxonius macros. Amauropelta macra. Acroceras macrum. Macróstomo. Mas existe mais uma palavra para longo em grego. Dessa vez com um significado bem específico de longo mesmo. Dolicos, doliché, dolicon. Adaptado para o latim como dolicus, dolica, dolicum. Exemplos. Dolicus, sulfogeana dolica, eubacterium dolicum, dolicoplana. Em latim, a palavra é longus, longa, longum. Exemplos. Diplodocus longus, cúrcuma longa, bifidobacterium longum, longisquama. Nosso próximo adjetivo é claro que é curto. Em latim, temos a palavra breves, breve. Exemplos, breve bacillus breves, aqui com o termo aparecendo duas vezes, ó. Oscilatória breves, conophytum breve, breviceratops. Existe mais uma palavra para curto, curtus, curta, curto. Assim como grandes e minutos, o significado original era algo como encurtado, algo que foi cortado para ficar mais curto. Percebe a semelhança entre as palavras cortar e curto? Mas com o tempo, curtos passou a ter um sentido mais geral de qualquer coisa curta, mais próximo de um sinônimo de breves. Exemplos. Piton curtus. Mordela curta. Alion curtum. Curtimorda. Em grego, a palavra para curto é brachus. Brachea, brachy. Adaptado para o latim, fica brachis, brachia, brachi. Existem vários adjetivos gregos que seguem esse padrão de terminações, mas em latim é comum que eles sejam reinterpretados como um tipo de adjetivo de segunda classe, e nesse caso, a forma masculina é usada para o feminino também, e a forma feminina não é usada. De fato, as duas formas de usar esses adjetivos no feminino ocorrem em nomes científicos, da mesma forma como ocorre com megas, megala, como eu falei antes. Vamos aos exemplos. Calicélio brachis, turbonila brachia, eubacterium brachi, brachicera. Quando adjetivos desse tipo são usados como um radical prefixado, o radical nunca recebe o O de ligação, mas usa o próprio Y sempre, independente de a próxima palavra começar com vogal ou consoante. O Y vai estar sempre presente. Agora o termo para largo. Em latim, latus, lata, latum. Exemplos, torosaurus latus, scaphes lata, diphyllobotrium latum, latiblatella. Em grego, a palavra é eurus, eurea, euru. Adaptado para o latim, eures, euria, euri. É o mesmo caso de braques. Frequentemente, a forma masculina é usada para a feminina também, como um não típico adjetivo de segunda classe. Exemplos. Sferexocus euris, Dapsilartra euris, aqui a forma masculina usada no feminino, Eurialinema euripterus. Estreito agora. Em latim é angustus, angusta, angustum. Exemplos. Bombus angustus, Eudendrium angustum, Araucaria angustifolia, angustipes.
em grego, stenos, stené, stenon, adaptado como stenos, stena, steno. Exemplos: stenos, hilarimorfa stena, stenostomo, stenantera. Agora, os radicais para pesado. Em latim, graves, grave. Exemplos: zabros graves, paradoxécia graves, gravígrada, gravipalpus. Em grego, barus, barea, baru, adaptado como baris, baria, bari. É mais um desses aditivos em Y, com duas formas possíveis para o feminino na adaptação ao latim. Exemplos: baryonyx, bariancistros, baricipreia, baritério. Eu não sei de nenhum caso em que esse aditivo seja usado por si só no epíteto. Se você souber, deixa aí nos comentários. Aqui você pode ver bem como o Y sempre está no radical quando usado com o prefixo, mesmo se o radical seguinte começar com vogal. E o último radical de hoje é leve. Em latim, leves, leve. Exemplos: personia leves, lentinus leves, bubophyllum leve, levipalpus. Em grego, leve é elapros, elaprá, elapron, latinizado como elafrus, elafra, elafrum. Exemplos: elafrus, antiscopa elafra, elafrosaurus, elafrolelaps. Curtiu a aula de hoje? Já deixou o seu like? Não são termos tão complicados, não é? Aposto que você já viu a maioria deles, se não todos, em nomes científicos por aí. Você conhece ou trabalha com alguma espécie que faz uso de algum deles? Deixa aí nos comentários. Se você quer aprender cada vez mais sobre latim científico, garanta estar inscrito e com o sininho ativado. Até mais!